Como prometido, hoje já vai a segunda parte do nosso vídeo. Nosso vaso decorado com papel higiênico. Vamos lá no passo a passo? Papel pré-pop, tem com tinta PVA azul. Esse aqui eu decorei com papel higiênico. Esse aqui eu decorei com folha de papel de seda. A Lavínia que fez. E esse aqui também é da Lavínia, que ela fez com papel higiênico. E só. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!